12-12. Deu defesa de novo. Tantara atacou a bola, resvalou ali na defesa. Nossa! A Denísia deu na cara da Camila Brandt. Tá pedindo desculpas ali. Foi na face da Camila Brandt. É, mas só toma essas boladas quem tá ali pra defender, né? Camila cata tudo também, tá sempre em cima. A dificuldade no levantamento da Roberta é nessa sequência do lance. Foi no rosto mesmo, Serginho. Chicotada na chutada. Depois ela foi ali bater no chão, bater na quadra.